Olá pessoal, tudo bem? Vamos fazer a nossa revisão de História! História! E na nossa apostila nós temos quantos capítulos? Dois! O primeiro capítulo é? Todos os trabalhos são importantes. E o capítulo 8 fala? O trabalho na história. O trabalho na história. Então, todos os trabalhos são importantes. Uma coisa que eu falei bastante com vocês é que não existe trabalho melhor que o outro. No sentido de importância. Todos são importantes. Cada um tem a sua função, cada um tem a sua utilidade. E todos são para ajudar as pessoas que moram, né? Que convivem, que estão juntos, para um ajudar o outro, não é? E esses trabalhos, eles têm objetos que são utilizados para facilitar o seu trabalho. A bailarina usa sapatilha. A costureira usa itens de costureira. Isso, agulhas e linhas, né? A pessoa que faz a limpeza usa o quê? Vassoura e balde com algo. Isso, produtos de limpeza, né? As pessoas que criam música usam instrumentos musicais. Tipo violão, saxofone, isso. Flauta. E assim por diante. Então, cada trabalho tem as suas seus instrumentos de trabalho, né? Para utilizar, para poder fazer o seu trabalho da melhor forma. As diferentes formas de trabalho e sua importância. Então, a gente tem aí uma costureira, um verdureiro, uma fotógrafa. Todos nós já utilizamos algum desses trabalhos aqui, ou ainda utilizamos. Ou temos alguém da nossa família que trabalha com esse tipo de função, né? O que nós seríamos sem a costureira? Ficaríamos sem roupas. Porque você sabe costurar? Não. Você sabe costurar? Não. Eu não sei. Minha mãe sabe. Algumas mães sabem. A tia Maria sabe. Né? As pessoas que trabalham no campo, né? Na produção de alimentos. Nós precisamos dessas pessoas, Se né? Se não tivesse alimentos, a gente ia morrer de fome. Morrer de fome. A fotógrafa, né? Ela tem várias funções, né? De registrar momentos importantes da nossa vida, fazer campanhas, publicitárias. Se não tivesse fotógrafo, aí não sei. Nós não teríamos registros, né? Nós também somos fotógrafos, né? Podemos ser fotógrafos. Aí a gente não tivesse livro. Mas tem pessoas que são fotógrafos na questão profissional. Né? Aí nós temos aqui na apostila gari, os médicos, os professores, cada um tem a sua importância e benefício para a comunidade, né? Nós temos aqui na página 8, falando assim, ó, estudamos que todos os trabalhos são importantes e que muitas vezes podem estar relacionados a outro tipo de trabalho. Por exemplo, aí na nossa apostila tem a foto de um senhor, um agricultor, ele planta e colhe vegetais, né? O padeiro, ele usa farinha feito de trigo. E o trigo foi plantado onde? Se não tivesse fotógrafo, não tivesse essas duas fotos. Então, o trigo foi plantado lá na plantação de trigo, né? Que foi colhido, foi levado para a padaria, né? E o trigo tem... O trigo faz o quê? Pão. Pão. Faz pão. Bolo, biscoito, né? Várias coisas. Isso. Tem pessoas que trabalham com costura e usam tecidos para confeccionar roupas ou outros produtos têxteis. E esses tecidos são feitos de produtos que foi feito lá na plantação, de algodão, de linho, né? Então, um trabalho precisa do outro. De acordo com a formação de cada trabalhador, é possível realizar diversos tipos de atividades. Por exemplo, uma pessoa pode trabalhar como motorista de ônibus, transportando pessoas de um lugar para o outro. Como professor, que é responsável por ajudar os alunos a desenvolver o quê? Conhecimento. E o gari, que cuida da limpeza das ruas, né? E dos locais públicos. E os médicos, o que os médicos fazem? Os médicos examinam as pessoas. Cuidam da saúde das pessoas, né? Vamos ler aqui a última frase? Sim. Portanto, todos os trabalhos realizados são importantes. Então não importa qual profissão que você for escolher quando você se tornar adulto, todos são importantes. Página
página 10 fala que tem pessoas que trabalham em casa. É, né? Pode ser da família ou não ser da família, uhum, né? Geralmente quem faz as tarefas da nossa casa são nós mesmos, né? Papai, mamãe, os filhos ajudam ali. Mas tem pessoas que podem pagar para uma outra pessoa fazer os trabalhos em casa. Vocês têm pessoas que fazem trabalho na casa de vocês? Não. Que não é da família? Não tem. Não, né? Aqui a gente faz nós mesmos, um né? Um dia minha mãe ia limpar a casa da irmã do meu pai, só que ainda não pagou minha mãe. Ok. Então, você, nós aqui estamos na escola, estamos estudando. Mas tem alguém lá na casa de vocês que pode estar ou dormindo, descansando, né? Porque trabalha à noite. Ou cuidando das coisas de casa, né? Pode ser papai, pode ser mamãe, pode ser vovó, uma titia. Enfim, mas alguém tá ali cuidando das coisas. E quando você chega, você ajuda também, não é? Às vezes, os adultos da casa decidem contratar uma pessoa para ajudar nas atividades ali que não consegue fazer normalmente, né? Porque não tem tempo. Essas pessoas podem trabalhar poucos dias. Isso é chamado de diarista. E tem aquelas pessoas que trabalham todo mês, todos os dias, que são mensalistas. Minha mãe é mensalista. Uhum. Ela trabalha segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Então, os trabalhos, eles podem estar ligados, na página 12 está falando, na área de alimentação, né? Padeiros, cozinheiros, doceiros, garçons, né? Pessoas que trabalham na área de segurança. Quem são? Bombeiros, policiais, vigilantes. Segurança. Né? Pessoas que trabalham na área de educação e informação. Quem são? Professores. Escritores, repórteres. Né? Jornalistas. Na área de saúde. Locutores. Médicos, enfermeiros, dentistas, farmacêuticos, né? Na área... Por causa que eles vendem remédio. Isso. Na área de transporte, quem são? Motoristas, maquinistas, taxistas, motoboy, né? Motoboy. É, as pessoas que trabalham com transporte, né? E áreas da cultura e lazer, quem são? Músicos, pintores, autores. Musicistas, né? Pessoas que trabalham com música, né? Então, essas pessoas trabalham na área e na parte de cultura e lazer. Então, esse é o capítulo 7. Agora vamos entrar no capítulo 8. Né? Nós vamos conhecer profissões de antigamente e de hoje em dia, que não existem mais de hoje em dia, de outros lugares. Aí na página 15 tem dois desenhos aí, ó. Um mais antigo, um outro mais atual. Esse mais antigo mostra pessoas vendendo coisas no mercado, né? Tem comida, tem tecido, tem objetos feitos de metal. No de baixo tem também pessoas vendendo coisas, tem comida, né? E as barracas são um pouquinho mais coloridas, né? Qual desses dois se refere aos dias atuais? O de cima ou de baixo? De baixo. De baixo. O de baixo, né? Eles são mais atuais. Porém, os dois estão vendendo praticamente a mesma coisa. Coisas que nós precisamos, né? Para nos alimentar, coisas que a gente precisa essas no nosso coisas são saudáveis. Dia a dia. Uhum. Na outra página, na página 15, nós temos ali uma figura de um relojoeiro. Pessoa que faz o quê? Relógio. É muito difícil. Conserta relógio. Que é muito difícil de fazer relógio. Você acha que essa profissão ainda existe? Sim. Ainda existe, né? E essa aqui de baixo, costureiro, será que ainda existe? Sim, existe. Claro, ainda existe, né? Mais atual. Isso, mais atual. Temos aqui na nossa página, na página 16, diferentes formas de trabalho. Nós já falamos outras vezes nas nossas aulas que existem profissões, trabalhos que existiam antigamente e que hoje não existem. E vai surgir trabalhos, profissões que não tem hoje e que ainda vão existir. Olha que louco, né? Tipo, você junta uma profissão que era
de hoje em dia e cria uma nova. Isso. Esse homem desenhou um bombeiro voando. Esse homem, ele é um artista, é o Maximilian Villemario. Ele criou uma obra chamada Visões do Ano 2000. Ele fez um exercício de imaginação. Essa gravura, ela é antiga, né? É de 1910. Nossa. Isso. Está na Biblioteca Nacional da França, lá em Paris. Arius. Ele imaginou uma profissão nova, misturada com uma profissão que ele já conhecia. Como assim? O que vocês estão vendo aí? Um bombeiro. Mas bombeiros, né? A gente já conhece. Existe. Mas o que tem de diferente aí? Eles estão com asas. Bombeiros voadores. Asas. Né? Então, esses bombeiros voadores foi da imaginação dele. Né? Ele imaginou uma profissão nova com aquilo que já existia. Então, existem profissões que não existem mais. E vai também aparecer novas profissões que a gente ainda não tem ideia. Na página 17 tem uma reflexão assim, ó. Atualmente, há uma grande preocupação em tornar o trabalho e as formas de produção mais sustentáveis, com menos impacto para a natureza e para os seres humanos. A gente está falando aqui da reciclagem, de reaproveitar os recursos naturais, né? Para desgastar o menos possível, né? Tem até foto aqui de um sabão, né? Que foi reaproveitado. Então, já aqui na página 19, fala novamente do tema, né? Todos os trabalhos são importantes. Em cada comunidade, há diferentes formas de trabalho. Todos os trabalhadores que desenvolvem essas diversas atividades são importantes para a comunidade de que fazem parte. Alguns trabalhadores foram representados nessa ilustração, certo? Então, o que a gente consegue ver? Ó? Cozinheiro, construtores, professores, bombeiros, policiais, exploradores, esse é um né? Cientistas, juízes. Essa moça aqui do lado do juiz é quê? Uma empregada doméstica, né? Astronauta. Médico, enfermeiro. Então, olha, todos eles são importantes. Tá vendo que eles estão de mão dada? Sim. Por quê? Por causa que eles são todos juntos no trabalho. Ah, todos devem estar juntos, mas né? Mas aqui tem um Einstein. É, um cientista. Um cientista. E ali na página 20 tem um exemplo de um trabalho que existia antigamente e que hoje não existe mais. O que, que essa carroça tá mostrando pra gente? Essa carroça tá mostrando um bloco de gelo gigante. Pessoas que pegavam bloco de gelo em locais gelados, óbvio, né? E levavam pra cidade. Por quê? Porque pra deixar na geladeira. Mas existia geladeira? Não. Não, né? Não existia geladeira ainda naquela época. Então eles levavam blocos de gelo para colocar num um armário tipo, né, parecido com a nossa geladeira, mas naquela época ainda não tinha a tecnologia da eletricidade, de motores para gerar, fazer com que transformasse a água em gelo, né? Antigamente, essa carroça era carregada aqui no cavalo. Então o trabalho ele pode variar de acordo com o lugar onde se vive e a cultura das pessoas. Lembra que eu já falei pra vocês que antes do poste elétrico, antes da energia elétrica, como que as ruas eram iluminadas? Eram com um poste de luz? Era lampião. Aqui, lampião. Né? E tinha que ter uma pessoa pra ir lá acender quando começava a escurecer e depois ia lá apagar. Todas as vezes, todos os dias. E era muito difícil. Era um trabalho cansativo. Não era uma pessoa só, eram outras pessoas também, né? Mas tinha que alguém tinha que ir lá acender, né? E depois apagar. Eu já cansava muito. Cansava. Aí com a descoberta da eletricidade e como usar a eletricidade para iluminar com a lâmpada, né? Fizeram então esse trabalho o quê? Puf! Desaparecer, né? Hoje em dia a gente não precisa mais de uma pessoa para ir lá acender um poste de luz, né? Agora já temos energias
do vento, a energia do som do mar. Exato, a gente tem vários tipos de energia aí. Uhum. Na página 23, mostra um trabalhador que ainda existe. É o vendedor de vassoura. Na verdade, ele está vendendo vassoura, mas qual o nome disso? Vendedores ambulantes, pessoas que vão de casa em casa vender coisas. A professora e a amiga tem um vendedor ambulante. Nós temos, né? Um doceiro que leva bolos gostosos na nossa casa, né? Ai, Jesus, socorro. Haja dieta para isso, né? Então, essas pessoas ainda existem, né? Pessoas que vão vendendo de porta em porta. Tem as feiras, né? As feiras livres nas ruas, né? Que vendem produtos da agricultura, dos artesanatos. Parece festa junina. É, lembra então. Então, até hoje existe esse tipo de situação, de trabalho, né? Aí na página 26, temos outro exemplo que é um carroceiro, né? Antigamente, antes da invenção do carro, eles usavam o quê? Cavalos, né? Puxando carroças, charretes, né? Parece um meio de transporte. E eles tinham que parar para dar comida pro cavalo. Isso. Algumas cidades ainda têm esse sistema de transportar pessoas assim, né? Mas é mais uma coisa saudosista, né? É, para passear, no momento de lazer. Agora, no dia a dia, fica complicado usar carroça, né? E tadinho do cavalo, ele também precisa... A gente já pode montar no cavalo, ele já tá livre. É, verdade. Então, pessoal, esses são os dois temas da nossa apostila de história. Bem tranquilo, não foi? Foi. Você gostou desse tema? Gostei. Você gostou, Lucas, desse tema? Sim. Foi muito legal. A gente aprendeu bastante, né? E a gente pode imaginar... Que profissão será que você vai fazer quando for mais... quando você se tornar adulta, hein, Mil? Ai, me queria ser sorveteira. E você? Não sei, eu queria ser polícia, eu queria ser médica. Policial? Ah, são profissões que podem existir ainda, não podem? Sorveteira principalmente, eu adoro sorvete, e você? Eu também, eu gosto do basto. Ah, eu também. E você, o que você quer fazer quando crescer? Eu quero ser um astronauta. Ó, tá registrado aqui pra vocês que estão nos vendo, daqui a 20, 30 anos, quando vocês olharem essas duas pessoas adultas, vocês vão ver, né? Será que se tornou um astronauta? Será que se tornou um policial, uma médica, uma socorrista? Quem sabe, né? A gente pode mudar de ideia ao longo da vida, né? Né? Eu, por exemplo, mudei de ideia várias vezes. Criança não sabe o que vai ser quando crescer. Ah, mas nem adulto sabe, a gente muda de ideia. O importante é fazer aquilo que gosta, né? Aquilo que tem aptidão, aquilo que faz você se sentir bem, né? Eu também queria ser artista. Artista, ótimo, pode ser tudo, né? Então, ok, pessoal, foi muito bom estar com vocês aqui na nossa revisão. Vamos dar tchau para os nossos telespectadores. Tchau. Tchau, tchau, pessoal. Obrigada pela companhia, por estar conosco aqui nos nossos vídeos. Até a próxima. Até a próxima. Esse é o nosso último vídeo de história. Mas ano que vem tem mais. Se cuidem, cuidado com o coronavírus, tá bom? Se protejam, cuidem da sua saúde. Agora ele tá bem grande. É, tá. Ele tá aumentando. Então tá, fiquem com Deus. Tchau.